preciso estar bem neste universo. Legal, né? Me passa isso aí. Eu esperava por essa, não é? Ai, granada de fumaça! Justo o que eu precisava. Go! Ah!
Aham! Tô chegando aí! Isso aí! Vocês estão fodidos agora! Assim que eu gosto. Granada de fumaça. Esse é que é um salvo de diversão. Vou fazer esse estaleiro.
protect you.